Bom dia, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Gente, tô indo ali no aeroporto agora. E eu nem vou viajar, velho. Como eu queria viajar de avião. Eu tô sem iluminação aqui, aí eu montei um setup com as minhas luzinhas aqui. Botei um quadradinho aqui e botei o bastão aqui encostado. Eu vou andar com isso aqui pra tudo quanto é lugar. Quero ver eu não gravar em qualquer lugar. Ah, não tem luz, ah, não tem luz. Toma a luz, receba a luz, olha a luz. Toda vez que alguém vai viajar pro aeroporto, eu gosto de levar. E dessa vez eu tô indo levar a minha irmã no aeroporto. Ela vai viajar. Você vai viajar pra quê? Pra fazer uma loucura de amor. Que é isso? Clima de tensão e de todo. Que história é essa? O que é isso? Me explique. Eu vou estar longe, mas eu vou estar de olho, viu? É brincadeira, gente. Eu não sou cimento, não. Cadeira, meu Deus. Eles são muito burros. É, né? A Júlia tá indo fazer uma loucura de amor. Ela tá indo encontrar talvez um possível amor. Talvez o amor dela não tá em Brasília. É no Rio de Janeiro. Ela tá indo pro Rio de Janeiro, pô. Onde eu tava semana passada. Eu já tô com saudade. Quem que não tá com saudade do Rio de Janeiro? Enfim, a Júlia conhecia esse rapaz há um tempinho. Foi pro Rio, mandou uma cartinha convite. Pra Júlia ir lá ver ele, passar um tempinho. E a Júlia vai... Pô, isso é coisa de filme, pô. Não é? Isso é coisa de filme, velho. O amor está no ar. O voo dela vai ser agora de noite. A gente tá indo pra lá, já arrumou as malinhas dela, porque ela não vai ficar muito tempo. Tá aqui a malinha dela. Sabe que bagagem de mãe é só 10 quilos, né? Tem 10 quilos aí. No, meu amigo, isso aqui dá pra fazer uma musculação. Tu tá sendo exagerado, velho. É que eu tô com hérnia, eu tô sem força. Gente, mas eu já conheci o menino, eu não tô dando de doida não ainda, assim, ó, sem conhecer. Isso. Já conhecia. Não é tão maluca. É, só sou meio maluca. Que é isso, cara? Parece que tem alguém ali. Credo, vamos embora logo. Se tem alguém aí, bate. Não tem. Amém, Jesus, não Amém. Tem. Bora que o nosso vai se atrasar. E, gente, eu amo o Rio de Janeiro. Sou... A Avelino sabe que eu sou apaixonada lá. Eu acho que ela moraria lá. Moraria facilmente lá. Tu moraria? Moraria. Sem sua família? 6 mesezinhos, depois eu voltava. Isso, né? Sabe, mas aí, juntando o útil ao agradável, que é meu lugar favorito, e fazer uma loucura de amor que eu nunca fiz, ó. Pressione o botão ou aproxime-se. Uma hora, R$21. Meu Deus. Agradecemos sua visita. Essa reta é vaga longe, na reta tem que andar muito. Ah, não. Quanta gente que tá viajando, o que que é isso? Pois é, tá lotado, o que é isso? A galera tá... Tá bonada do dinheiro, senhor? Será que a galera deixou o carro aqui e vai viajar? E pode, será? Acho que não, né? É R$61 a diária. Mano, não tem vaga. Nossa, só isso aqui é música para os meus ouvidos. Quê? Bora de avião, só. É que tu sofreu, né? Viajou de carro. Tem nem comparação. Foi quanto tempo pra tu? 16 horas. E de avião o quê? Menos de 2 horas? 1 hora e meia você tá lá. É. Mas é que de avião você tem que fazer igual tu, como pra acontecer mesmo. Ou promoção. É, ou os dois juntos, olha que legal. Promoção e antecedência. Como eu só viajo assim em cima da hora, a passagem de avião tava R$5.000. Eu falei, meu amigo, e eu economizei. Depois eu vou falar os preços que eu gastei na lua de mel. Lá no meu Instagram. Dá tempo de boa pra gente nessa calma ou tá atrasado? Não, tô de bando, sou nem Avelino. Qual foi, velho? Me tirando. Oh, minha irmãzinha antigamente era tão pequenininha, gente. Agora tá grande. Viajando, explorando o mundo. Vai pra Arraial do Cabo, dá um pulo lá. Pega um ônibus, vai pra Arraial, Cabo Frio. Não, lá onde eu fiquei é bom, por favor. Você acha que é fácil assim, velho? Não, mas se der, vai que, né? Eu recomendo. Muita gente ficou falando, velho. Nossa, velho. Quem já tinha ido, ficou matando a lembrança de Arraial do Cabo. Tinha muitos inscritos que estavam assistindo o vídeo e estavam falando assim, nossa, que delícia ficar relembrando de quando eu fui pra Arraial do Cabo. E pra quem nunca foi, falando, nossa, que lugar bonito, que vontade de ir. Porque só boca a boca, às vezes não é o suficiente. Eu tô falando pra Júlia, vai pra Arraial do Cabo, é bonito. Só falando, eu não consigo passar tudo. Agora, com as imagens que ela viu de Arraial do Cabo, ela me entende o que, é que eu tô falando. Vou tentar ver também. Fala com ele, pô, fala, bora lá no Arraial. Se eu não tive medo antes, eu tenho medo agora, porque eu vou estar sozinha, não vai ter ninguém pra segurar a mãozinha. Véi, a primeira vez doeu muito o ouvido, a segunda já foi normal e entediante, porque demorava muito. E eu não conseguia dormir direito. Quando eu viajei sozinho, eu fiquei nervoso também, véi. Porque você não tem o que fazer, pô. É? Nossa. Ah, não, Ju, vai embora não. Te saudade, Veredinho. Boa, ela vai embora. O carioca. Carioca é muito bom, véi. O crush dela é o carioca. Adoro cariocas. Carioca. Minha filha, eu vou dar até pro Starbucks ali. Ah,
Ah, então a gente vai tomar uma bombinha. Ai, meu Deus do céu. Sabe por quê? Porque eu menti a hora que ia ser meu voo. Aí a gente chega a tempo. E eu tô achando que era daqui a pouco, velho. Mas você é igual a prendinha, ó. Se o negócio é 7 horas da manhã, você tem que falar que é 6, 5, não é? Eu me demito. Eu tô errado? E eu preocupado com o horário dela. Agora eu entendi. Na minha cabeça o voo era 10 e pouco, por isso que eu tava desesperado. Mas o voo dela é só 11 e pouco. Bom, pensar pelo lado positivo, né? Não nos atrasamos. E eu vou conseguir pelo menos tomar um cafezinho aqui com a minha irmã. Tu nem gosta de Starbucks, minha filha? Você gosta de quê? De coisa de graça. Mas aqui não tem. Tem que perguntar se tem. Eu acho que aqui não tem. Super morango frappuccino. Você quer esse? Quero. Pede lá. Paga lá. Eba. Não vai comer nada? Ou não? Não. Só vou te acompanhar. Nem um bolinho. Pede uma coxinha. A coxinha é a melhor coisa do mundo. Ah, aqui? Quer apostar? Não vai ser boa. Quer apostar? Eu prefiro um bolo. Não, pega a coxinha. Juro pra tu. Uma coxinha. Você vai queimar a língua. Pega lá a coxinha pra você ver. É uma coxinha e um desse. Isso. É gostoso mesmo? É bom, é bom, é bom. É gostoso. Pega o recheio. Oh. Nossa, olha. Agora você vai ver o tanto que é boa. Você não é botar... gostosa. Mas deixa R$5 aí pelo... É mais gostosa. Eu acho que só tem um lugar que eu achei a coxinha melhor do que aqui. Numa outra lojinha aí. Pronto, gente. Missão concluída. Minha irmã já embarcou. Já foi lá pro salão de embarque. Aí ela vai ficar esperando um pouquinho aí até, de fato, ela voar. E eu tenho que pagar o estacionamento e ir embora agora. Meu Deus do céu, que frio. Ela vai ficar uma semaninha. E aí, quando ela vier, eu vou ver se eu consigo buscar ela também. Eu já falei pra Brenda, velho. Próxima vez que nós for viajar, vai ser adiantado e nós vai de avião. Tipo, de viajar de carro é bom, velho. Mas é cansativo. Todas as viagens que nós faz que é em cima da hora, tem que ser de carro. De avião, velho. Nossa, eu tava olhando as viagens pra São Paulo. 1h50 pro Rio de Janeiro, 1h40. Isso é muito rápido pra mim. Vou me programar certinho pras próximas. Até pra viagem em família, essas coisas assim, eu acho que compensa muito mais, véio. É muito tempo na estrada. Eu me conheço, eu vou esquecer disso. E daqui um mês eu já vou estar querendo viajar de carro de novo. Mas eu tô falando agora. Mas enfim, gente. Véi, viemos correndo agora aqui no mercado, porque daqui a pouco já vai fechar, velho. Eu queria que tivesse mais mercado 24 horas. Os que tem, é muito longe de casa. Só consegue resolver os trens de noite, não sei o que acontece. Eu sou um morcego, acho que eu sou o Batman, só funciona de noite. Também acho, né? Capaz. Ontem, quando eu deixei a minha irmã, eu só cheguei em casa e apaguei, velho. Eu não aguentei, velho. Eu tô com cansaço acumulado ainda da viagem, porque pegar a estrada realmente é muito cansativo. Quando você não para pra descansar, pra recuperar, o seu corpo sente. E aí ainda completou que a gente ficou doente. Eu, a Brenda, a Isabela, todo mundo ficou doente. E aí que nós não conseguimos descansar direito, por causa de tosse, febre, um monte de coisa. Mas a gente fez os exames, tudo bonitinho, ninguém tá com nada grave. Foi só uma gripe forte que todo mundo pegou. E aí hoje eu fui acordar até que tarde, mas graças a Deus aí deu uma renovada. Eu tava precisando de um descanso. E querendo ou não, eu trabalho todo santo dia, até final de semana. Eu não paro, até feriado. Só que de vez em quando nosso corpo sente, né? A gente não roubou, não. Camarãozinho? Macarrãozinho com camarão? Tu quer fazer? Quero. Camarão cinza descascado. Ah, não, mas esse aqui cozido. Tá com coisa, amor. Com cocôzinho. Mas todos vão ter, a gente não vai achar sem. Pô, velho, lá em São Paulo, nossa senhora. Teve uma vez que a gente foi comer camarão. O trabalho que foi pra poder tirar o cocôzinho, a gente tirou de todos, só ficou em um. E é justamente um que apareceu no... Tu pegou e gravou. Que eu gravei e postei no Instagram. Pô, tá com cocô o camarão. Esse aqui, ó, esse aqui dá mais barato, mas é com casca. Descascado é R$29,90. Ah, tem que tirar o cocô, ainda tem que descascar. Agora, ó. O tamanho desse, amor. Esse é os do coco bambu. Nossa. Nossa, olha o tamanho disso. Tu gosta? Nossa, eu amo camarão, gente. Esse aqui eu não sei nem se é camarão. Vamos ver que a Brenda tá me prometendo esse macarrão com camarão há um tempo e eu tô doido pra provar. Eu quero ver como é que vai. Tô até com medo de não dar certo. Vai dar certo. Tô até nervoso. Vamos lá, rapaziada. Camarão, primeiro ingrediente, shake. Véi, pra mim só existe um macarrão que é o macarrão de verdade. Esse aqui, ó. Isso, pode ser esse aí. O espaguete. A minha avó, ela fazia o melhor macarrão do mundo. Inclusive, é a minha comida preferida, uma macarronada. E aí, eu só comi o espaguete. Eu já comi de todos, mas eu não sou muito fã. Agora, vai, esse aqui furadinho me dá uma agonia, que você tenta puxar ele assim, ó. Mas aí vaza o buraco. Ele não é nem de pôr o tamanhozinho dele, não é de puxar. Só esse aqui, ó.
e espaguete. E de molho, vai fazer qual molho? Já tem, é molho branco. Claro, molho branco. Aí lá em casa tem margarina, manteiga. Manteiga? Manteiga. Aí eu ainda tô decidindo se eu faço com maisena ou se eu faço com farinha de trigo, amor. Nosso jantarzinho vai ser praticamente com R$80. E eu acho que vai render ainda. A gente vai comer e ainda vai sobrar. Ainda vai sobrar, vai sair. Certeza que se nós fôssemos comer na rua agora, nós ia gastar no mínimo R$100. E talvez não ia sobrar. E não ia sobrar. Eu falo isso porque tinha uma época que eu fiz um vídeo que vocês gostaram muito. Eu não sei se vocês querem que eu tente fazer de novo. Mas eu fiz um jantar romântico pra Brenda. Acho que foi com R$20, no moço. Se vocês quiserem, eu posso fazer, tipo, um jantar com R$30. Eu vi lá que tinha um estrogonofe da hora pra fazer com 30 contas. Hoje em dia as coisas estão tão caras, gente, que não tem como você sair e gastar 30 contas. A não ser que você vá, tipo, sei lá, no dogão. E nem sempre a gente come só dogão. A gente, às vezes a gente quer comer outras coisas. Comentei que eu quero saber. Qualquer coisa eu faço. Jantarzinho com 30, jantar com 40, jantar com 50. Jantar com 10 reais. 10 reais. Meu Deus. É, se der certo eu faço. Nem um lanche da tarde, né? Meus amigos, nós tá de parabéns. Terminamos e tá a coisa mais linda. O pior é que rendeu mesmo, olha. Deu uma panelona gigante. Hora da verdade, hein, amor? Tchim, tchim. Ficou bom, gente? Aprovado, velho. A Brenda aprendeu certinho fazer o molho branco com a Cintiones, porque a Cintiones faz o melhor molho vermelho e branco de macarrão. E tá igualzinho da tua mãe. Gostou? Gostei. Já pode abrir o restaurante Brendão, Brendão Camarão. Agora a gente vai terminar de jantar, eu tô indo embora. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Clica no like, se inscreve no canal e eu vejo vocês amanhã às 17 horas, porque é vídeo todo santo dia. Foi final de semana, o editor tem que descansar, né? Mas é isso, rapaziada. Muito obrigado, valeu, até amanhã. Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many